vocês, para quem ainda não me conhece, eu me chamo Eliane Prado, sou criadora aqui do canal Ele Crochê Artesanato e hoje nós vamos aprender mais um modelo de barrado em crochê para panos de prato. Eu fiz ele na cor branco, são temas de corações, eu fiz direto no pano e vou mostrar agora para vocês. Então, pessoal, vamos para as informações para a execução deste barradinho de hoje. Meu pano aqui é o tamanho 50 por 70. Eu fiz meu caseado pelo lado direito do pano. Aqui eu fui fazendo duas correntes e o ponto alto. Duas correntes, ponto alto, procurei deixar um espaçamento bom para o trabalho ele não embabadar e nem ficar esticado, durante a videoaula, você vai ver que o meu trabalho. Ele enviesa um pouco, mas depois, ó, ele fica estabilizado, tá bom? Então, aqui eu fui fazendo meu caseado pelo lado direito do pano com duas correntinhas de separação. Pessoal, este barradinho aqui, ele ficou medindo, vamos tirar aqui, 14 centímetros, tá bom? Num fio de Tex 151, 100% algodão, então ele ficou medindo 14 centímetros. Aqui, eu fiquei com um total de 21 carreiras, tá? De carreiras de, de volta. E o meu trabalho aqui, ele eu fiz a contagem dele por motivos, tá? Então, o meu aqui deram cinco motivos, então, eu utilizei um total de 63 caseados, tá bom? Eu posso dizer que ele é múltiplo de 12 mais 3, mas eu já deixei a quantidade certinha que descrita no bloco de informações... Para você só casear a quantidade de caseado que eu indico, tá bom? Então, por exemplo, né? Para dois motivos eu vou precisar de 27 caseados, para três motivos, 39, para quatro motivos, 51, para cinco motivos, 63 caseados foi o que eu usei, para seis motivos, 75 caseados, para sete motivos, 87, para oito motivos, 99, para nove motivos, 111 caseados para 10 motivos, 123 caseados. Tá, mas eu vou deixar aqui no bloco de informações descritas essas quantidades de caseado o nome, né, do material, número da agulha que eu utilizei, tudo para vocês é casearem o seu pano e já acompanhar a vídeo aula, tá bom, pessoal? O meu pano é o tamanho 50 por 70, que eu trabalhei aqui. e... O barrado ficou assim: são corações, né? Ele parece que tá espelhado. Ó, aqui é o coração, aqui é tipo uma folha, né? Posso dizer assim, e aqui ele está espelhado para baixo, ó. Certo? Então, pessoal, este é o modelinho que nós vamos aprender hoje. Se você já gostou da proposta, já deixa aquele like, aquele joinha, né? Na hora que você for fazer a sua inscrição, tem que ativar o sininho para receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube e na rede social lá no Instagram eu posto as fotos de todos os trabalhos que eu vou trazer aqui para o canal. Poucos de informações, como eu já disse, eu vou deixar todo o, a relação de material e as informações dos caseados, certo? Deixo também seu case, seu perdão, comentário aqui abaixo do vídeo. Se você não quiser escrever, deixa um coraçãozinho, um joinha que eu vou entender que você gostou aí do vídeo, tá, pessoal? E se você puder, né, assista aí um anúncio durante o vídeo que vai ajudar demais no crescimento do canal. Então, pessoal, eu vou organizar a mesa aqui já para nós começarmos a fazer este barradinho de hoje, tá? Ele é bem facinho, rapidinho de fazer, que ele é reto. Então ele é mais prático do que aqueles de pontas, né? Mas eu gosto de trazer sempre os dois modelos aí para vocês. Então vamos lá para aula. Vamos começar o nosso trabalho pelo lado direito do pano. O meu caseado é separado por duas correntinhas. Aqui vamos subir. Três correntes. Vamos fazer o nosso cantinho de borda com mais dois pontos alto dentro do caseado e um aqui na base. Duas correntes e ponto alto. Duas correntes e ponto alto. Então, nós vamos fazer uma carreira aqui toda de quadradinho vazio, cada quadrado separado por duas correntes e o último caseado lá do outro lado do pano. Nós também temos que colocar os quatro pontos alto. A primeira carreira, então, de quadradinhos vazio. No último caseado, eu coloquei quatro pontos alto. E a próxima carreira de número dois, subam três correntes, virem o pano. E nós vamos novamente fazer os mais três pontos alto aqui e vamos repetir todos os quadradinhos de base. Então são duas carreiras aí com os cantos, né, de quatro pontos alto e depois a gente vai fazendo duas correntes e um ponto alto para a gente poder fechar o quadrado vazio. Repetir aqui a carreira igual né, aqui é a primeira fase aqui que nós fizemos. Ó. Então é só fazer assim até o final e os quatro pontos alto lá também. Bom, pessoal, aqui então eu finalizei a segunda carreira de quadradinhos vazio e aqui no final fiz os quatro pontos alto que é o canto de borda. Para a terceira carreira, eu já fiz as três correntes, virei o meu trabalho, Sempre aqui o cantinho de borda vão ser os quatro pontos alto Fiz aqui já um total de três quadrados vazios, só que aqui no comecinho nós vamos precisar de quatro. Então, façam mais duas correntes e faz mais um quadrado vazio assim, ó. E vamos trabalhar agora sete pontos altos. Então sempre dentro do quadrado vão ser dois pontos alto, um na base, dois pontos alto aqui dentro do quadrado e um na base. Ficamos com sete pontos alto no total. Faço duas correntes aqui, vai ser um quadrado vazio e do lado oposto também vamos fazer novamente sete pontos alto. Da mesma maneira que fizemos aqui, vamos repetir aqui. Então aqui, pessoal, depois que eu marquei o meu primeiro coração com os sete pontos alto, um quadrado vazio e sete pontos alto aqui de intervalo foram sete quadrados vazio, cada um separado aqui por duas correntes. Aqui eu já marquei o próximo coração. De intervalo, sete quadrados vazio aqui. O próximo coração, a mesma coisa: sete pontos alto, um quadrado vazio e sete pontos alto. Então, assim eu fiz até o final aqui. Eu fiquei depois do sete pontos alto com quatro quadradinhos vazio. Só tirar esse fio aqui para vocês observarem: ó, quatro quadrados vazio, cada um separado por duas correntes, e os quatro pontos alto de borda, certo? Agora. Na próxima carreira já subi as três correntes. Virei aqui o meu trabalho já fiz aqui o cantinho de borda com total, quatro pontos alto, adiantei três quadrados vazios, cada um separado por duas correntes, e agora, pessoal, nós vamos fazer um total de 22 pontos altos. Então, onde tem quadradinho vazio, vocês só coloquem. Dois pontos altos aqui, olha, eu vou completar todos os pontos de base então aqui ó, um lado do coração eu completei todos os pontos aqui, eu também coloco mais dois pontos alto e completo todos esses pontos de base novamente terminei de colocar aqui os pontos de base igual ao lado oposto aqui ó, temos que fazer dois pontos alto dentro do quadrado e um na base, certo. Então ficamos assim. De intervalo, agora vão ser apenas cinco quadrados vazio. Então façam duas correntes, ponto alto, duas correntes e ponto alto, pessoal. Então a sequência da carreira de número quatro será esta. Vocês terminando aqui, ó, vou até terminar com vocês os cinco quadrados vazio. Olha, aqui já começa novamente a colocação dos 22 pontos alto. Então, assim, vocês vão fazendo até o final. E na carreira de número 5, será a repetição da carreira de número 4. Então, terminou a carreira, né? Até o finalzinho, vai subir as três correntes, vai virar o trabalho, vai fazer o cantinho de borda e vai repetir tudo de novo a quinta carreira. Então, eu vou adiantar o meu aqui e volto já na quinta carreira, que vai ser repetição da quarta carreira agora aqui, que nós vamos colocar, né? Os 22 pontos altos, cinco quadrados vazio, e aqui mais 22 pontos altos. Então, pessoal, nós aprendemos a fazer aqui, ó. Olhem só aqui, ó, a quarta carreira, né? Fizemos aqui 22 pontos altos, cinco quadrados vazios de intervalo e aqui no outro desenho, 22 pontos altos. Então, olha, fizemos assim até o final aqui, ó, os 22 pontos altos aqui, um, 2 três quadrados e quatro pontos altos. Essa é a quarta carreira. Para a quinta carreira, eu pedi para vocês repetirem. Lembra? Isso bom, as três correntes, virem o trabalho, faço cantinho de borda. E aqui sim, ó, é o, a quinta carreira, ó, a repetição da quarta carreira. Então, assim eu fiz por tudo aqui, até o final. Também, ó, três quadrados vazios e quatro pontos altos. Agora aqui já vai ser a sexta carreira, ó, três correntes, vira o trabalho, faz mais três pontos altos, que é o canto de borda. Aqui eu já adiantei três quadrados vazio e vamos fazer mais um quadradinho agora, ó. duas correntes, vai contar, ó, um, dois, três, fecha aqui um ponto alto. Então, ó, estamos aqui do lado avesso do pano na sexta carreira. Vamos fazer agora, pessoal, um total de 16 pontos alto aqui sobre os pontos de base, contem 16. Aqui eu já tenho dois. Então, aqui, pessoal, depois que eu distribuí os 16 pontos alto eu fiz aqui, ó, duas correntes e fechei um ponto alto no terceiro ponto de base. Então, eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadrados vazio. O sétimo quadradinho, pessoal, coloquem um ponto alto aqui sobre o primeiro ponto de base, duas correntes e contem um, dois, três e fecha o ponto alto. Repetir tudo aqui, 16 pontos alto novamente, e depois, sete quadrados vazio. Então, esta foi a repetição aí da carreira de número 6. Olha, fiz até o final meu trabalho. Ó, pode ver que tá um pouquinho viesadinho aqui, ó. Mas depois ele vai estabelecer conforme eu for trabalhando aqui os pontos, tá bom? Eu gosto de mostrar. Para vocês verem que não é só de vocês, talvez que faça isso, o meu também, ó. As ondinha. mas depois ele vai se estabelecer direitinho. Aí, aqui, ó: 16 pontos alto. E aqui, um, dois, três, quatro quadrados vazios. Sempre duas correntes. Terceiro ponto de base aqui sobre os pontos altos de base. Fecha um ponto. Para a próxima carreira, já subam as três correntes, virem aqui o trabalho. Já faço mais três pontos alto, que é o cantinho de borda. Aqui eu fiz um quadradinho vazio apenas com duas correntes de separação. Aqui nós vamos fazer sete pontos alto. Então, ó, vamos colocar dois pontos alto dentro do quadrado, um aqui na base, dois pontos alto aqui dentro do próximo quadrado. E um aqui na base, duas correntes. Aqui eu vou fechar um quadrado vazio. Olha, então ficou assim. Vamos fazer agora mais duas correntes. E vai contar um, dois, três, fecha um ponto alto. A partir deste ponto, agora vamos colocar dez pontos no total. Já tô aqui no terceiro. Olha, já terminei aqui aos dez pontos alto. E eu vou fazer a mesma coisa igual ao lado oposto aqui, ó. Primeiro faço os dois quadrados vazios, né? Que são duas correntes. Fechei aqui no terceiro ponto de base, mais duas correntes. Faço aqui, ó, mais dois quadradinhos. E aqui nós vamos fazer sete pontos alto. Fiz aqui os sete pontos alto. Agora nós vamos começar a repetir no próximo motivo. Então. De separação vai ser só um quadradinho, ó. Duas correntes ponto alto. E de novo aqui já começa a repetir. Primeiro os sete pontos alto, né? Sempre dois pontos alto dentro do quadrado, igual eu pus aqui, aqui e um na base. Tá? Ó, então, se contar, ó, tem três, seis, sete. Agora vamos fazer dois quadrados vazio. Duas correntes, ponto alto, duas correntes, ponto alto. Aqui conta um, dois, três, e vai colocar aí um total de dez pontos alto. Então, aqui eu expliquei para vocês a distribuição aqui no primeiro motivo, aqui de separação: um quadrado vazio separado por duas correntes, e a partir daqui, pessoal, é sete pontos alto, igual aqui o início: dois quadrados vazio. Aqui eu tenho dez. Pontos alto, dois quadrados vazio, aqui ó, sete pontos alto, um quadrado vazio, sete pontos alto, e aqui já começa o outro motivo. Então, olha, eu fiz assim, olha, por toda a extensão, aqui no final, depois dos dez pontos alto, dois quadrados vazio, aqui eu fiquei com sete pontos alto, um quadrado vazio e quatro pontos alto. Agora, para a carreira. De número 8, nós vamos subir as três correntes, virar aqui o trabalho. Aqui é o cantinho de borda com os quatro pontos altos totais. Eu fiz apenas um quadrado vazio aqui, ó, separado por duas correntes e repeti aqui os sete pontos altos. Vamos acrescentar aqui, ó, mais dois pontos altos dentro do quadrado e um na base. Aí vamos ficar com dez pontos alto no total. Duas correntes, aqui eu fecho um ponto alto para fazer o quadrado vazio. Duas correntes, vou contar um, dois, três, fechou aqui um ponto alto. Agora, nós vamos fazer aqui mais três pontos altos para fazer o fechamento aqui da pontinha do coração. Olha, então, aqui ficamos assim no comecinho da carreira de número oito e igual ao lado oposto, só fazer duas correntes aqui, terceiro ponto de base, fecha um ponto alto, duas correntes. Aqui fecha mais um ponto alto. Completa aqui, ó, os dois pontos alto dentro do quadrado e façam todos esses pontos de base que vão dar 10 igual lá no começo. Então aqui, pessoal, eu fiz, olha, os 10 pontos alto um quadrado vazio aqui que é a divisão de um motivo para o outro e do lado oposto aqui ó eu já comecei a repetir de novo igual aqui ó os dez pontos alto dois quadrados vazio, quatro pontos alto dois quadrados vazio, e aqui dez pontos alto aqui é a divisão um quadradinho vazio e aqui começa de novo né a gente a fazer aqui ó os dez pontos Alto dois quadrados vazio, quatro pontos alto, dois quadrados vazio e aqui dez pontos alto. Então, assim eu fiz olha até o final aqui. Depois dos dez pontos alto, ó, fiquei com um quadrado vazio, e quatro pontos alto na carreira. Agora, de número 9, subam as três correntes, virem o trabalho aqui. Eu já fiz, né, os quatro pontos altos, que é o cantinho de borda, um quadrado vazio. Vamos fazer agora mais duas correntes e vai contar aqui, ó, um, dois, três, e faz o segundo quadradinho vazio aqui no começo da carreira de número nove. Agora, nós vamos completar todos esses pontos de base... Fiz aqui, olha, esses pontos de base. Até agora eu fiquei com sete pontos alto, completo mais dois dentro do quadrado e um na base. Então, ficamos com dez pontos alto no total. Faço duas correntes e fecho aqui, ó, um quadrado vazio. Aqui nós vamos ficar com três quadradinhos vazio. Tá, ó, duas correntes ponto alto, e do lado oposto, a gente também tem que fazer o total de dez pontos alto. Então, ó, já coloquei dois aqui dentro, total aqui eu já tenho três, aí vou completar aqui até ficar com dez pontos no total. Então, aqui pessoal, olha, fizemos os dez pontos alto, ó, dez pontos alto, e aqui, ó. De um intervalo de um desenho para o outro ficaram três quadrados vazio, duas correntes. Terceiro ponto de base fechou um ponto alto aqui. O segundo quadradinho, duas correntes, conta um, um, dois, três, fechou um ponto alto. E aqui são os dez pontos alto que já estamos repetindo igual no primeiro exemplo. Três quadrados vazio e do lado oposto, dez pontos alto. Aqui é a divisão de um desenho para o outro, igual aqui, ó, três quadrados vazio. E aqui novamente a repete, ó, os dez pontos altos, três quadrados vazio e dez pontos altos. Então, assim, olha, eu fiz até o final. Aqui no final eu fiquei, olha, com os dez pontos altos e dois quadrados vazio e quatro pontos altos de borda. Agora, para a décima carreira, subam as três correntes, virem o trabalho. Aqui, pessoal, eu já adiantei, né? O cantinho de borda, quatro pontos alto. Aqui, eu já fiz dois quadrados vazios, só que vamos ter que fazer mais um quadradinho. Então, olha, duas correntes. Vai contar aqui, ó, o terceiro ponto de base e vai colocar um ponto alto, certo? Aí, vamos ficar assim, ó, com três quadradinhos no começo e vamos colocar todos esses pontos de base dois aqui dentro um ponto na base vão ser aqui dez pontos alto no total aqui ó já fiz dois pontos fiz aqui olha os meus dez pontos alto igual eu pedi vou fazer um quadrado vazio ó duas correntes e fecha aqui o quadradinho e do lado oposto a mesma coisa né só que primeiro a gente coloca os dois pontos alto aqui dentro do quadrado e vai completar aqui até ficarmos com dez pontos no total, ó, já tenho quatro. Então, aqui, gente, depois que eu fiz, olha, os dez pontos alto de intervalo aqui, eu fiquei com cinco quadrados vazio. Quando eu tenho os pontos de base, é só você fazer as duas correntes, conta um, dois, três, fechou o ponto alto. Então, eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco. O quinto quadradinho é a mesma coisa, duas correntes, contou um, dois, três, fechou aqui o ponto alto. E continuem colocando os pontos até ficar com dez, igual aqui, ó, dez pontos alto, um quadrado vazio, dez pontos alto e o intervalo aqui, cinco quadrados vazio, tá? Então, assim, olha, eu fiz em todos os motivos aqui do meu trabalho, e aqui no final, depois dos dez pontos alto ó, três quadrados vazio e quatro pontos alto Gente, a carreira agora de número. 11, ela vai ser toda de quadradinho vazio, tá bom? Então façam as três correntes, viro o trabalho. Aqui eu já fiz meu cantinho de borda, né? Que são um total aí de quatro pontos alto Aqui eu já fiz o quadradinho sobre quadradinho, que são três que deram aqui no começo. Só que tudo aqui nós vamos voltar a fazer quadradinho igual aqui embaixo aqui. Então, olha, quando eu tiver os pontos de base, são duas correntes, e sempre você conta um, dois, três, aí fecha o ponto alto, duas correntes, um, dois, três, fechou aqui o outro ponto alto, duas correntes, ó, um, dois, três, fechou. Então, se você colocou né, a quantidade certinha na carreira anterior, quando for para fazer os quadradinhos, vai dar bem certo. E onde tem quadradinho aqui é só fazer de novo as duas correntes e ponto alto. Aqui eu vou fazer mais um pouquinho, ó, duas correntes, conta um, dois, três, fechou aqui o ponto alto, duas correntes, conta um, dois, três, fechou o ponto alto, duas correntes, ó, um, dois, três, fechou, certo? Então, aqui. Eu vou fazer tudo de quadradinho vazio onde tem pontos de base assim, ó. Eu vou fazer igual eu fiz aqui, ó, tá? Igual eu expliquei aqui, vocês vão fazendo os demais e o resto aqui é tudo quadradinho vazio. No caso aqui eu estou trabalhando com 63 caseados, né? Então eu vou ficar com 61 quadradinhos aqui, tá bom? Se você tiver fazendo com outra quantidade, aí vai dar menos, né? Por exemplo, com dois motivos, você vai ficar com 25 quadradinhos. Com três motivos, você vai ficar com 37. Com quatro motivos, você vai ficar com 49 quadradinhos. O meu aqui vão ser 61 quadrados. Se você tiver fazendo com seis motivos, você vai ficar com 73 quadradinhos aqui se você estiver fazendo com sete motivos você vai ficar com oitenta e cinco quadradinhos oito motivos você vai ficar com 97 quadradinhos com nove motivos você vai ficar com 109, e com dez quadradinhos você vai ficar com 121. Quadradinhos, tá? Então, depende da quantidade de motivos que você estiver trabalhando. Eu estou com cinco motivos, né? Como eu já falei, eu vou ficar com 61 quadrados aqui. Tá, pessoal? Eu tô só, assim, falando as quantidades, porque cada um vai trabalhar com uma quantidade de motivos pelo tamanho do seu pano de prato, sua toalha de banho, tá bom? Então, continuem a fazer os quadradinhos vazios, que eu já volto. Então aqui, pessoal, na carreira de número 11, eu, eu fiz tudo de quadradinho vazio aqui o cantinho de borda, né? Depois fui fazendo tudo de quadradinho vazio, igual eu expliquei para vocês, olha. E aqui no final também, ó, fiquei com os quatro pontos altos de borda. Agora na carreira de número 12, façam as três correntes, virem o trabalho. Aqui eu já fiz, né, os quatro pontos altos, já adiantei aqui, ó, três quadrados vazios, cada um separado por duas correntinhas. Aqui, gente, eu fiz os dez pontos altos, tá? Para dar uma adiantada. Mas é igualzinho o lado oposto aqui agora. Eu faço duas correntes. E para cada quadradinho aqui, coloquem apenas dois pontos altos dentro um na base. Dois pontos alto dentro aqui do quadradinho, um na base, assim. Então, aqui eu já tenho sete pontos alto, mais dois aqui dentro e um na base. Eu tenho dez pontos alto aqui, tá? Então, é dez aqui, um quadrado vazio e dez. Gente, agora este desenho da parte de baixo é o mesmo deste aqui, só que a gente vai inverter ele, o coração vai ficar de cabeça para baixo. Então, ó, esta carreira aqui é como se fosse essa invertida, ok? A próxima nós vamos fazer essa, depois essa, depois essa, tá? Mas eu vou fazer carreira a carreira com vocês, só para vocês entenderem. Então, aqui agora, isso aqui tudo vai ficar aqui, ó, de cabeça para baixo, aqui, ó, nessa parte. Certo? E aqui, agora, a gente tem que fazer cinco quadradinhos vazio. Fez aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco quadrados vazios. Aqui, ó, repete de novo os dez pontos alto, Aqui, um quadrado vazio, e do lado oposto aqui, ó, total dez pontos altos. Se você, né, observar, ó, vai ficar na reta desses dez pontos aqui da carreira anterior, tá bom? Então vão fazendo assim, daqui a pouco eu volto e mostro para vocês. Finalizei então aqui a carreira de número 12. Depois aqui ó, dos 10 pontos alto que eu expliquei para vocês, eu fiquei com cinco quadrados vazios. A partir daqui já é repetição, dez pontos alto, um quadrado vazio, e dez pontos alto e aqui o intervalo com cinco quadrados vazio. Olha, fiz nos cinco motivos aqui do meu pano. No final, aqui, olha, depois dos dez pontos alto fiquei com três quadrados vazio, cada um separado por duas correntes e quatro pontos alto de borda. Agora, na próxima carreira, subam as três correntes, virem o trabalho. Aqui, pessoal, eu já fiz o cantinho de borda, né? Que são os quatro pontos alto fiz dois quadrados vazio. Aqui, olha, eu coloquei dez pontos alto, coloquei aqui, ó. Ponto do fechamento do segundo quadrado, dois pontos alto dentro deste quadradinho de base. E completei aqui tudo até ficar com dez pontos alto tá? Então, ó, ficamos assim. Agora, vamos fazer três quadrados vazios, ó. Duas correntes, ponto alto. Duas correntes, e aqui nós vamos contar, né? Um, dois, três, fechou aqui o ponto alto. Então vamos completar todos esses pontos de base. Aqui eu já tenho dois. Olha, até aqui eu tenho sete pontos altos. Aí acrescento dois aqui dentro do quadrado de base e um ponto alto no ponto de base. Aí a gente fica com dez pontos no total igual ao lado oposto, tá? Então a gente tá fazendo ao contrário. Este desenho aqui nós vamos fazer aqui agora, certo? E o intervalinho aqui, pessoal, vão ser três quadrados, ó. Vocês façam os três quadradinhos vazio. E a parte deste quadradinho, vocês já vão repetir este cantinho aqui, ó, para fazer os dez pontos alto aqui. No meio aqui, vocês vão fazer um, dois, três quadrados vazio igual aqui. E depois distribuir mais dez pontos alto do lado oposto, tá? E o intervalinho aqui vão ser três quadradinhos vazio. Então, eu vou fazer o meu já mostro para vocês. Olha, pessoal, então, aqui, conforme eu expliquei no bloco anterior, depois dos dez pontos altos, três quadrados de intervalo, e a partir daqui, ó, já é repetição, dez pontos alto. esses três quadrados aqui é dentro do desenho, os quadradinhos vazios, aqui, quatro pontos altos. Esses três quadrados aqui é a divisão de um desenho aqui para o outro, certo? Então, assim eu fiz, olha. Em todos os meus desenhos, chegando aqui no final, depois dos dez pontos altos, eu fiquei aqui com dois quadrados vazio, cada um separado por duas correntes e quatro pontos altos. Agora, na carreira de número 14, subam as três correntes. O trabalho aqui, pessoal, eu dei uma adiantadinha: vou explicar ó, os quatro pontos altos de borda, um quadrado vazio separado por duas correntes. Neste quadrado de base aqui, ó, eu coloquei dois pontos altos aqui dentro, fui completando aqui os pontos de base, total dez pontos alto também, tá? Que é a mesma coisa desse desenho, nós estamos fazendo ele invertido. Agora aqui nós vamos fazer quadrados vazio, ó, duas correntes. Terceiro ponto de base fechou aqui um ponto alto duas correntes, fechou aqui. Um quadrado vazio. Então aqui eu fiz dois quadradinhos vazio, agora aqui, olha, nós vamos fazer quatro pontos alto. Que vai ser, agora a gente vai começar do final do coração, né, para poder chegar no início, igual aqui, ó. Esses quatro pontos alto é este aqui, ó, do coração que tá, né, do lado certinho e aqui ele vai estar tá de cabeça para baixo. Então, para fazer igual ao lado oposto também, eu faço dois quadrados vazio, duas correntes, ponto alto, duas correntes. Aqui eu vou contar um, dois, três. Façam aqui um ponto alto. Vão trabalhando ponto alto sobre ponto alto. preencham dois aqui dentro e um na base para ficar com dez igual ao lado oposto, tá bom? E eu já volto. Olha, pessoal, então aqui eu fiz os dez pontos alto, de intervalo foi apenas um quadradinho vazio. Aqui já começa o segundo motivo, igual aqui, ó, dez pontos alto, dois quadrados vazio, aqui quatro pontos alto, que é a pontinha do coração, igual esta aqui, ó. Do lado oposto, dois quadrados vazio e aqui dez pontos alto. Aqui o quadradinho de intervalo e aqui já começa a repetir de novo no próximo motivo. Então, assim eu fiz: olha, por toda a extensão do meu pano. E aqui no finalzinho, depois dos dez pontos alto, um quadrado vazio e os quatro pontos alto de borda. Agora, na carreira de número 15, subam as três correntes, virem o trabalho. Aqui pessoal, eu fiz os quatro pontos alto de borda, um quadrado vazio, repeti aqui, ó, só sete pontos alto, assim, só sete pontos. E agora nós vamos fazer dois quadrados vazio, duas correntes, aqui, ó, terceiro ponto de base, eu fecho um ponto alto, duas correntes, faço aqui mais um ponto alto. Então, foram dois quadrados vazios. Agora, aqui, ó, tudo aqui, vamos fazer dez pontos alto, dois pontos dentro do quadrado, completo todos esses pontos de base, até aqui eu fiquei com sete pontos alto. Vou completar mais dois aqui dentro do quadrado, e um na base, ficamos com dez pontos no total aqui. Onde vai ficar o coração, né? De ponta cabeça. Vamos fazer agora dois quadradinhos vazio, ó. Duas correntes, ponto alto, duas correntes. E aqui eu vou contar um, dois, três. Fechou o ponto alto. E aqui nós vamos repetir os total de sete pontos alto. Aí então, aqui eu já terminei a carreira de número 15. Ó, depois que eu fiz sete pontos alto, um quadrado vazio de intervalo. E a partir daqui, ó, são mais sete pontos altos que a gente começa a partir daqui a repetição. Dois quadrados vazio, Aqui eu tenho dez pontos altos, dois quadrados vazios, sete pontos altos e um quadrado aqui de intervalo igual este aqui, tá? Então, ó, aqui é o um motivo, que é o segundo, aqui é o terceiro, aqui é o meu quarto motivo. E aqui olha, meu quinto motivo. Depois dos sete pontos alto, fiquei com um quadrado vazio e quatro pontos alto. Na carreira de número 16, façam as três correntes, virem o trabalho. Aqui eu já fiz um quadrado vazio, vamos precisar de quatro no total. Então, façam aqui ó, duas correntes e vai contar o terceiro ponto de base. Fecha aqui um ponto alto duas correntes, ó, terceiro ponto de base, já fecha aqui outro ponto alto, duas correntes, e aqui faz mais um ponto para fechar o quarto quadradinho aqui, ó, no começo da carreira de número 16, agora nós vamos fazer o seguinte, ó, vamos preencher este quadradinho aqui com dois pontos alto. Vamos por ponto alto sobre ponto alto aqui dentro, ó, dois pontos alto e um na base. Vamos ficar com 16 pontos alto. Olha, gente, então fiquei com 16 pontos alto, aqui é o coração, tá? Esses 16 pontos alto é este aqui, ó. Dessa carreira que a gente tá fazendo ele invertido. Então agora a gente tem que fazer um total de sete quadrados vazio. Então passam duas correntes, ponto alto, duas correntes. Quando tiver esses pontos de base você conta o terceiro e já fecha. Aqui também duas correntes ao terceiro e já fecha. Duas correntes, aqui já fecha. Olha, então. A gente tá ficando assim. Vamos fazer agora mais duas correntes. Vai contar aqui, ó. Terceiro ponto e fecha. Duas correntes. E fecha aqui. Vamos contar. Dois, quatro, seis. Ainda falta mais um quadradinho, ó certo então agora pessoal olha eu fiz sete quadrados vazio a partir deste quadradinho de base ó, você já vai começar a repetir aqui ó os dois pontos altos aqui dentro vai fazer todos os pontos aqui em cima do ponto de base este quadradinho aqui ó dois pontos altos dentro e um na base e aqui olha nós vamos repetir sete pontos quadradinhos novamente vai fazer os sete quadrados vazio então eu vou fazer aqui esta carreira e mostro como ela ficou para vocês, tá bom? Então, aqui ó, dentro do coração aqui vão dar 16 pontos alto. E fora aqui do coração, igual aqui ó, vão dar 7 quadrados vazio. Então, aqui eu distribuí os 16 pontos alto. Depois, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete quadrados vazio. E aqui já de novo, ó, que tá formando o coração de ponta cabeça, igual este aqui, 16 pontos alto E aqui, sete quadrados vazios. Então, assim, olha, eu fui fazendo nos cinco motivos, chegando aqui no final, depois dos 16 pontos alto eu fiz um, dois, três, quatro quadrados vazio e quatro pontos altos. Agora, na carreira de número 17, eu já subi as três correntes: virei aqui o pano, então, aqui são os quatro pontos altos do canto de borda: que eu fiz três quadrados vazio. Este próximo quadradinho de base, pessoal, eu coloquei dois pontos altos dentro dele, completei todos os pontos de base. No próximo quadradinho aqui, ó, coloquei dois pontos altos dentro dele e um na base. Eu tenho aqui um total de 22 pontos altos, tá? Então, esta carreira é esta aqui, ó, que nós estamos fazendo, tá? De vinte e dois pontos alto, e de intervalo aqui, ó, eu vou fazer com vocês para não ficar uma, não ficar nenhuma dúvida, né? Então, você vai fazer. Aqui ó, as duas correntes, ponto alto. Duas correntes aqui, ponto alto. Olha, então eu fiz aqui os cinco quadradinhos vazio. Agora, ó, aqui já começa esta repetição. Você só coloca os dois pontos alto aqui dentro do quadradinho, um aqui na base, e assim você vai completar todos os pontos, depois é preencher esse igual aqui. Né, dois dentro do quadrado na base, vamos ficar aqui com 22 pontos altos. Isso você vai fazer em todos os motivos, tá? Chegando aqui no final, a gente vai ficar com três quadrados vazio e quatro pontos altos, porque a carreira de número 18 vai ser a mesma repetição aqui da carreira de número 17. Terminou ela, subam as três correntes, vira o trabalho, faz os três pontos altos do canto de borda e repete tudo o que se pede da carreira anterior na próxima carreira que vai ser a de número 18. Então a 17 você faz e a número 18 você repete. Então quando eu retornar, eu já vou vir na carreira de número 18, porque eu vou ter repetido igualzinha a carreira de número 17 que eu acabei de explicar para vocês, tá bom? Então, eu vou dar uma adiantadinha aqui, já volto na carreira de número 18, que é somente repetição da carreira de número 17. Então, aqui, pessoal, eu finalizei a carreira de número 18 fazendo a repetição igual à carreira de número 17. Olha, eu fiz por toda a extensão aqui do meu pano. E aqui no final eu fiquei com três quadrados vazios quatro pontos altos. Aqui eu tenho 22 pontos altos, tá? Só para relembrar. E para a próxima carreira de número 19, já subam as três correntes, virem o trabalho. Aqui eu já fiz os quatro pontos altos de borda aqui totais. E aqui nós vamos fazer um total de quatro quadradinhos vazio. Deixa eu fechar esse terceiro aqui. Que abriu, então, ó, já tenho três quadrados, duas correntes, e aqui eu vou contar um, dois, três, fecho aqui o quarto quadrado aqui da carreira de número 19. Vamos fazer sete pontos alto agora. Aqui já tenho dois, fiz aqui sete pontos alto, duas correntes. Vou fazer agora, vou pular três pontos aqui, ó. No terceiro, eu fechei um ponto alto. E de novo, eu faço sete pontos altos. Aqui eu já tenho dois. Então, aqui a gente já tá praticamente fechando o nosso coração. Então, agora, pessoal, nós vamos fazer sete quadrados vazio. Então, vai dar aqui, ó: um, dois, três, quatro, cinco, seis. O sétimo quadradinho vai dar aqui igual este começo aqui, ó. Faz as duas correntes, conta: um, dois, três. No terceiro ponto de base você fecha um ponto alto e vai repetir sete pontos alto, um quadrado vazio e do lado oposto sete pontos alto. E de intervalo aqui vão ser sete quadrados vazio. Eu vou fazer o meu e já mostro para vocês. Então depois que eu fiz aqui os sete pontos alto, eu fiz sete quadrados vazio, tá? Cada um separado por duas correntes e aqui já é repetição, ó, de sete pontos alto, um quadrado vazio e sete pontos alto. Sete quadrados vazio aqui sete pontos alto, um quadrado vazio e sete pontos altos. Então, assim eu fui fazendo até o final aqui da carreira depois dos sete pontos altos, fiquei apenas com quatro quadrados vazio e quatro pontos altos. Pessoal, a próxima carreira que é de número 20, subam as três correntes, vira o trabalho. Aqui esta carreira vai ser somente de quadradinhos vazio. Então aqui eu já adiantei alguns quadrados. Quando eu tiver ponto alto assim de base, você faz duas correntes e contam um, dois, três e fecha aqui um ponto alto, duas correntes. Ó, o terceiro ponto de base fechou um ponto alto. Aqui é o quadradinho sobre quadradinho duas correntes contam um, dois três fecha aqui um ponto alto duas correntes aqui fecha outro ponto alto então aqui vai ser tudo de quadradinho vazio quando chegar em cima desses sete pontos altos você vai fazer igual aqui ó dois quadradinhos em cima destes pontos aqui o quadrado vazio aqui também ó dois quadrados vazios tá então eu vou ficar aqui com sessenta e um quadradinhos vazio, na minha situação aqui do trabalho que eu estou fazendo e eu já volto para mostrar aí aí a próxima carreira já é a última olha então aqui eu já finalizei aqui a carreira de número vinte aqui quatro pontos alto do canto de borda que eu fiquei com sessenta e um quadradinhos e aqui o outro cantinho de borda tá agora gente para a última carreira a gente vai subir três correntes, vira aqui o trabalho, vamos fazer aí os pontos normal, né, os quatro pontos. Aqui é o terceiro ponto alto e o quarto ponto alto. Façam uma, duas, três correntes, dá uma leve viradinha assim no trabalho para a gente poder prender um ponto. Baixo aqui, ó, neste primeiro ponto aqui, ó. Quando a gente vira do avesso, fica o primeiro ponto, aí você traz a linha, ó, e faz um ponto baixo, uma correntinha, e vira aqui pro lado da frente, certo? Aí, nós vamos ficar com uma pequena argolinha aqui, ó. Aí, nisso aqui, você vai colocar sete pontos. Alto aqui dentro, ó. Já tenho um ponto que eu acabei de fazer. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis e sete pontos alto. Laça a linha na agulha, ó. Vem neste ponto aqui de base. Faz um ponto alto nele. E aqui nós vamos fazer. Um quadradinho cheio, né? Coloquem dois pontos alto aqui dentro do quadrado, e um aqui na base, e automaticamente aqui ficou um quadrado vazio, e aqui um quadrado cheio. Aí, façam de novo três correntes, dá uma leve viradinha assim no trabalho, ó. e aqui dentro, ó, do último ponto, ó, tem os sete pontos aqui, ó, no último aqui do lado assim, né? A vez do trabalho você introduz a agulha, busca linha, ó. Dois fiozinhos na agulha passa aqui por dentro ó, das duas argolinhas. É um ponto baixo, uma corrente aí você volta aqui ó para frente do trabalho de novo e vai fazer de novo aqui sete pontos alto. Ao primeiro, dois, ó. Que eu tenho sete pontos alto. Eu tô aqui, ó, para fazer o acabamento do lado direito, tá? Então, ó, eu só laço a linha na agulha, vou pular um quadradinho de base, venho pro próximo e já faço aqui, ó, um ponto alto em cima do ponto de base, dois aqui dentro do quadrado e um aqui no ponto de base, ó. Então, meu trabalho tá ficando assim. Aí eu faço três correntes. Aí eu viro só um pouquinho, pessoal, do avesso, assim, para poder a gente prender, ó, essas três correntinhas aqui, ó, no último ponto de base. Introduziu a agulha, traz a linha aqui, ó, duas argolinhas, fecha o ponto baixo, uma corrente, volta aqui pro lado da frente do trabalho e vai fazer novamente os sete pontos alto. Já fiz aqui os sete pontos alto. Aí eu vou, né, pular esse quadradinho aqui, ó. Vou vir para esse ponto de base e vou colocar aqui, ó, um ponto alto sobre o ponto de base. Vou fazer dois pontos altos dentro do quadrado aqui. E um ponto aqui na base. Olha. Então tá ficando assim. Aí primeiro faz as três correntes, dá uma leve viradinha assim ó no trabalho e vai prender um ponto baixo aqui ó no último ponto assim ó ponto baixo, uma corrente, vira aqui para frente e faz de novo os sete pontos altos aqui ó meu primeiro ponto alto, vou fazer o segundo, três aqui. Quatro, cinco, seis, e o sétimo ponto alto. Terminou, laça aqui a linha na agulha e vem aqui, ó, para o próximo ponto de base. E, e aqui você vai fechar um ponto alto sobre o ponto de base, vai colocar dois aqui dentro do quadrado e um na base. Então, pessoal, olha, vou abrir aqui só para vocês observarem. Então ele tá ficando assim, um ponto saindo de dentro do outro. Agora que façam as três correntes do laço do lado avesso, fechem no último ponto de base aqui um ponto baixo e volta com uma correntinha e faz os sete pontos altos, igual eu acabei de explicar. Então eu vou fazer o meu, chegando próximo ao final, eu volto para a gente terminar junto. Então aqui okay, pessoal, eu. Terminei de fazer aqui os pontinhos conforme eu expliquei no bloco anterior. Olha, fui fazendo em toda a extensão do pano. Aqui, olha, eu fiz os últimos quatro pontos alto. Agora a gente faz as três correntes. Aí dá uma leve viradinha assim, ó, e vai prender aqui, ó, no último ponto de base aqui, ó. Um. Ponto baixo vocês conseguem ver? Deixa eu ver se eu foco. Olha, então eu fiz aqui as três correntes deste lado, aí eu viro aqui só um pouquinho o trabalho, ó, e vou prender aqui, ó, neste último ponto de base aqui, um ponto baixo. E uma corrente aí, eu volto aqui pra frente de novo aí, voltei aqui ó, pra frente do trabalho agora, nós vamos fazer aqui dentro sete pontos alto. Então, eu laço a linha na agulha, ó, tiro o primeiro ponto alto, um dois três quatro cinco. Opa, que escapou aqui e o sétimo ponto, ó, então, eu fiquei assim aí, você vem aqui, ó, em cima do último ponto aqui de base, assim, e vai fazer aqui um ponto baixíssimo. Ó, puxou a linha, passa uma dentro da outra, assim, ó, uma correntinha alonga o fio. Aí você pega a tesoura, de pegar a minha que tá um pouquinho longe aqui. Corta. E essa pontinha do fio aqui, você passa aqui por, né, detrás do trabalho entre os pontos, dá um nozinho e corta o excesso aí do fio, tá? Então ele fica assim, ele termina assim. Então, pessoal, este é o trabalhinho que eu queria muito trazer para vocês hoje desses corações aqui, é como se ele estivesse espelhado, né? E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado da videoaula de hoje. Se você gostou da aulinha de hoje, deixa aquele like, aquele joinha para poder ajudar aí no crescimento do canal. Faça o seu comentário aqui abaixo do vídeo, OK? E se você não é inscrito, faça a sua inscrição, é totalmente gratuita. E deixa ativado o sininho para você ficar recebendo notificação de quando eu postar vídeo aqui no YouTube. E na rede social, eu tenho Instagram, Eliane Prado03. Lá eu posto todas as fotos dos trabalhos que eu vou trazer aqui para o canal. Pessoal, eu vou me despedindo de vocês por aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus. E até a <music> próxima!